Fala pessoal do canal, tudo beleza? Pessoal, eu tô mostrando aqui, ó. Essa é a gaiola que eu fiz para colocar o casal de tarim. Ela é um pouquinho maior daquelas outras que eu tava fazendo para vender. Ela tem diferença também que eu fiz ela com coxinho. Fiz ela com coxinho. Aquele amarelo ali no coxinho ali é cola de madeira que eu passei para tá vedando os cantinhos, para não tá dando nenhum fungo nem nada, né, pessoal? Então eu passei ali, passei também a cola aqui na chapa de fundo, ó. Aqui no cantinho. Passei fora também. Para na hora de lavar não tá infiltrando ali por baixo da madeira, né? Fora isso, pessoal, é o mesmo modelo da outra que eu fiz, né? Que eu tava vendendo, só é um pouco maior, um pouco mais comprido, entendeu? Deixei dois puleirinhos do mesmo jeito, portinha, um passador aqui do lado. Deixei o passador, coloquei uma alça ali de arame mesmo, simplesinha, mas ficou bem bacana, pessoal. Beleza? O casal de tarim tá ali, ó, naquela gaiola ali em cima. Aí vocês acompanham o vídeo, pessoal. Vou estar passando o casal de tarim para essa gaiola e já vou estar formando o casal de cinza naquela gaiola que tá os tarim ali. Beleza? Vou passar eles para cá e volto na continuação do vídeo. Aí eu vou estar mostrando os tarim aqui nessa gaiola e vou estar colocando o casal de cinza naquela gaiola que tá os tarim. Beleza, pessoal? Então, pessoal, deixe já aí, já aproveita, já se inscreve aí no canal. Estamos quase batendo aí os 1.500 aí. A gente está sorteando lá o livro da Eliane Seixas. Beleza? Então já se inscreve aí e deixa aquele like aí. Beleza, pessoal? Então eu vou estar passando um casal de tarim para essa gaiola. E já já eu volto para mostrar. Beleza? Aí, pessoal, prontinho. Já passei aqui o casal de tarim para a gaiolinha aqui. Eu troquei o ninho também. O outro ninho não tinha ficado bom nessa gaiola. E o outro ninho era bem menor, bem pequenininho mesmo. Então eu preferi colocar esse ninho que é um pouco maior, que eu usava aqui para os canários, que eu achava ficar melhor. Coloquei para eles aí. Mistura de semente farinhada. Eu tô achando, pessoal, também que eu nem vou deixar eles aqui dentro do canaril, não. Porque a fêmea, ela é até tranquila. Agora o machinho, ele é bem arisco. E eu, na hora que eu passo aqui, ele acaba batendo na gaiola e os canários assustam aqui, entendeu? Por isso que eu tava querendo tirar ele lá da gaiola lá em cima. Que agora tá o casal de cinza lá, ó. Já já vou estar mostrando eles também. Mas aí por isso que eu tava querendo tirar eles de lá. Eu chegava pra trocar a bandeja das gaiolas lá e ele ficava batendo muito lá em cima. Ela assusta mais por conta dele batendo pra lá e pra cá, entendeu? Porque a fêmea ela é mansinha. Agora ele é bem arisco. Então ele acabava assustando os canários aqui na hora que eu vinha tratar e limpar as bandejas. Entendeu? Então eu tô achando que nem aqui dentro do canário eu vou deixar não. Vou levar eles pra uma outra área ali fora. Pra eles ficarem lá sossegados. Aqui dentro talvez nem reproduzir eles não vão. Eles ainda não estão prontos, né? Eu sei que deixando junto eles demoram mais se aprontar. Mas eu preferi deixar eles juntos aí, já que eles não estão brigando, estão de boa. Um trata do outro. Então eu preferi deixar junto aí. Só mesmo fazendo teste aí mesmo. Aí é que agora, pessoal, vou estar mostrando aqui também, aqui, ó, o casal de cinza. Não coloquei a divisória, pessoal, que eu já vi eles. Coloquei junto e falei assim, ó, vou deixar sem divisória por um tempinho e fico observando, né? Não vi, nem teve nenhum sinal de briga nem nada. Então eu já resolvi deixar eles aí sem a divisória. Coloquei o prendedor com o barbante, o ninho lá. E aí tá o casal. Essa fêmea já é uma fêmea um pouco mais velha. Vamos ver se ela vai reproduzir. Mas é uma fêmea muito boa. Já tem uns
Ela deve ter uns 5 para 6 anos. Mas vamos ver se ela reproduz aí. Esse grandão aí, ó. Olha o tamanho do bicho. Aí eu vou estar usando ele para estar melhorando o tamanho dos meus cinzas aí. Fêmea muito boa. Atirei muitos filhotes com ela aqui nessa temporada passada. Casalzinho top aí, né, pessoal? Tomara que dê certo, né, pessoal? Aí eu já coloquei do ninho novo que chegou, igual no outro vídeo tinha esse casal aqui, ó. Tava com até aquele ninho que tá com os tarinhos lá. Tava com eles, mas já chegou o ninho novo. Então já coloquei ali, ó. Aí estão todos com esse ninho azul agora. Comprei alguns ninhos, vou estar comprando, aliás, mais alguns ninhos reserva. Pra quando os filhotes estiverem maiorzinhos, pra gente estar trocando os ninhos, né? Pra manter sempre a higienização aí nos ninhos. A maioria das fêmeas já estão todas rodeando o ninho já. O único casal, pessoal, que tá assim meio... que de vez em quando dá umas briguinhas, é esse casal de mosaico aqui, ó. O engraçado, pessoal, que a fêmea fica querendo carregar material pro ninho. O machinho vai lá, toca ela, ele carrega pro ninho e não deixa ela ir pro ninho. E ele tá cantando demais. Como aqui as gaiolas ficou muito próximo aqui, ó. Ficou muito próximo, uma de frente para a outra. E a voadeira das fêmeas fica aqui, né? Muito pertinho. Aí por isso que eu vou até tirar a voadeira daqui agora para ficar mais longe deles. Porque eu tô achando que ele tá cantando para outras fêmeas e fica brigando com a dele. Mas tipo assim, não, eles ficam de boa o dia todo. Uma hora ou outra que começa um piar pro outro. Tá aquela de ideia um de brigar com o outro, e... mas não briga não. Fica só um piano, um correndo pra lá e pra cá, mas não chega a brigar não. Por isso que eles estão aí, eu não coloquei divisória pra eles. Agora os demais estão todas rodeando o ninho já. Já vi todas no ninho, carregando material. Já vi todas ninhando já. Todas já estão rodeando o ninho já. Mosaico. As duas fêmeas vermelhas também. Essa fêmea aí, ó, intensa, que tá com esse nevado escutete. As vermelhas estão até mais, na verdade, que elas estão arrancando até pena delas mesmo. Mesmo eu colocando ali, ó. Vou até colocar mais agora. Tinha acabado de colocar, tem uns 10 minutos que eu coloquei, ó. Enquanto eu tava arrumando o casal de cinza, eu coloquei ali, ó, o barbante nos prendedores. Mas pode ver que já arrancaram tudinho, ó. Então aí, assim que acaba, já começa a arrancar a pena ali, ó. E a outra fêmea aqui, mesma coisa. Então o interessante é não deixar faltar o material para elas carregar pro ninho, porque elas vão arrancar ou do macho, ou então delas mesmo. Beleza, pessoal? Então aí o vídeo mesmo para mostrar aí, ó. Colocamos aí o casal de cinza. Casalzão bonito aí. O machinho tá cantando demais. Já cantou pra fêmea já, mas ela não tá pedindo galo ainda. Mas eu gosto de fazer assim, pessoal. Eu gosto de deixar eles acabar se aprontando junto. Se um ainda não tiver tão muito pronto, o outro acaba aprontando eles. Pode ver que ele tá querendo tratar dela, ó. Ela ainda tá meio ali com medo dele ainda. Ele tá prontaço. Ela ainda tá mais ou menos ainda. Eu já olhei a cloaca dela. Tá bem inchadinha também. Mas não, ela ainda não tá aceitando ele não. Aliás, também eu acabei de colocar ele junto, né, pessoal? E aí, o casalzinho de tarim na gaiolinha nova aí. Vamos
Vamos torcer para dar certo, né, pessoal? Então é isso aí, pessoal. Quem gostou, deixa o like aí, deixa seu comentário e até o próximo vídeo. Valeu!